você. Vai lá na frente, raposo. Passa lá na frente. Eu vou te pegar agora. Agora eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar, raposo. Não! Não, raposo, eu vou te pegar, raposo. Raposo. Botas. Tu é o Botas. Ai, ai, ai. Esse olho é poxa. Tá me beliscando? Ah. Suja.